Olá, hoje vamos apresentar o Tibone Bassi. Como sabem, dentro da marca Bassi, a gente só coloca o que nós temos de melhor. Todos muito bem selecionados, das melhores carcaças, animais precoce, enfim, tudo que é produzido no Brasil da melhor forma, nós trazemos para dentro da marca Bassi. O Tibone Bassi é um corte conhecido mundialmente. Olha que espetáculo de peça, né? Marmoreio, uma cor cereja maravilhosa. E aqui tá bem certinho, ó. Filé mignon e contra filé, tá? Dividido em T. E a gente vai fazer na frigideira. Olha o desafio, tá? Especial para grelha e tudo, mas na frigideira também vocês vão ver que vai ficar muito bom, ok? Já temos uma frigideira aqui pré-aquecida. A gente vai temperar essa carne, como sempre, uma flor de sal, ok? Agora, do outro lado, mesma coisa, repetimos a operação, tá? Como ela é uma peça alta, como essa aqui, nós vamos salgar dos dois lados. Coloquei sal dos dois lados e pimenta do reino de um lado só, tá? Que a gente só, para nós realçarmos o sabor, ok? Vou deixar descansar uns minutinhos, pouca coisa. Enquanto isso, eu vou aquecer a manteiga na frigideira. A gente vai pôr um pouco de manteiga. A frigideira está bem quente já. Vou pôr um pouquinho de azeite só para não queimar a manteiga, tá? É só uma dica. Bom, agora que a gente tem a frigideira bem quente, a gente quer, olha só, olha o barulhinho, né? Uma dica muito interessante é saber a hora de virar. Por quê? Porque a gente não quer ficar virando a carne várias vezes. Ela começa a criar uma suculência em cima, ou seja, ela começa a suar aqui essa parte de cima. É a hora de virar a carne, porque o lado de baixo já está selado. Quer ver só? Olha aí. Vou selar um pouquinho a gordura. Então agora ele está pronto, tá? A gente vai tirar ele. De novo, descansar uns minutinhos. Tá? Vamos deixar ele descansando aqui. Enquanto ele descansa, a gente vai fazer o molhinho que eu falei para acompanhar. Um pouco mais de azeite, tá? Um ou dois dentes de alho, tá? Não é para ter sabor forte de alho, mas só para dar uma saborização. Coloca o alho ali, uma pimenta dedo de moça, importante tirar a semente dela. Tá? Uma folhinha de alecrim e um pouquinho mais de azeite. Pronto, vamos desligar o fogo e tá pronto o nosso molhinho para acompanhar. Vou colocar ele aqui. Agora que a gente tem o Tibone descansado, por que eu descanso? Toda a caloria externa, ele entra e penetra na carne, tá bom? Para ficar bem bonito o prato, a gente vai fazer o seguinte, ó. Como eu falei, aqui o filé mignon e aqui o contrafilé. Nós vamos desossar, ou seja, tirar do osso para servir. Agora a gente vai montar de volta o Tibone. Uma farofinha para acompanhar. O molhinho. Aqui. E a cereja do bolo. Eu sou Renato Galindo.
e apresentei para vocês hoje Tibone Bassi feito na frigideira.